programa Produtor de Água, ele foi concebido há pouco mais de 20 anos e ele tem por objetivo contribuir com a segurança hídrica por meio do apoio à implementação de projetos de conservação de água e solo, preferencialmente associados ao mecanismo do pagamento por serviços ambientais. O produtor rural é o principal parceiro em todo esse processo, é na propriedade rural onde são implementadas essas boas práticas de conservação de água e solo, e ele, né, dentro desse processo, né, do pagamento pelo serviço ambiental, ele é reconhecido por essas boas práticas que são implementadas no âmbito da sua propriedade rural. O produtor rural, ele é o principal ator desse processo, porque nós vamos trabalhar dentro da propriedade dele, então ele é um dos nossos principais parceiros. A princípio, a gente tem a representatividade desse produtor rural junto às instituições que fazem parte das UGPs, né? FAENG, FETAENG, sindicatos que estão mais próximos, as prefeituras. Todos esses entes, né, eles chegam a essa comunicação junto ao produtor e ajuda a facilitar essa interlocução entre o Estado, né, para que a gente consiga executar ações dentro da propriedade dele de uma forma organizada dentro de um projeto maior. A Ana, numa primeira fase de atuação do programa, ela atuou por meio de chamamentos públicos, né? Então, demandas que surgiam da sociedade, de setores organizados que apresentavam esses projetos, e hoje a atuação do programa para conseguir esse ganho de escala é exatamente em parceria com os órgãos gestores estaduais e os comitês de bacias hidrográficas. Que essas instituições, né, que os comitês e os órgãos gestores estaduais sejam os protagonistas desses processos em seus territórios. E a Ana entrando então com todo um apoio técnico necessário para a estruturação dessas iniciativas nas diversas bacias hidrográficas. Então hoje nós estamos construindo junto com a Ana e vários outros parceiros, né, juntando e complementando com outras ações do Estado, essa ação de junto, né, com os produtores rurais também, para a melhoria da qualidade ambiental do meio rural. O maior desafio do programa Produtor de Água é mobilizar as entidades, as autoridades, as pessoas, né, a sociedade civil, no sentido de organizar os recursos que a gente tem para que a gente possa investir na melhoria das águas, na melhoria do solo, na melhoria da vegetação e do meio ambiente como um todo. Percebeu-se aqui no Alto a necessidade de trazer informação mais consistente para que as pessoas pudessem avançar com a ação dentro do programa Produtor de Água. Então, a partir de conhecer as ações que já estavam sendo implementadas em outros territórios, aí pensamos, por que não organizar um seminário onde a gente possa trazer na prática o que se vive já nos territórios? A realização de oficinas como esta é de fundamental importância para mobilizar as entidades e os parceiros para a gente trocar experiências, informações, para que a gente consiga desenvolver os nossos trabalhos de uma forma mais fácil, economizando recursos, otimizando o trabalho e divulgando também, né? Então é a partir dessas oficinas que a gente começa a desenvolver um projeto em uma determinada região. Os fóruns, oficinas, seminários, todos os instrumentos onde você, né, busca grupos, instituições, parceiros, onde nós podemos estar ali nivelando, né, os conhecimentos e buscando fortalecer parcerias, como foi hoje, né, essa parceria grande do Estado com os comitês, com o governo federal. Ela é importante para que a gente nivele e garanta a qualidade, né, da execução do projeto. O que a gente busca mesmo com essa oficina é entregar os instrumentos para se construir as UGPs, o Programa Produtor de Água, né, com o próprio arcabouço legal, a construção de projetos, a elaboração de projetos, dando assim a motivação para que, a partir do aprendizado, as pessoas possam se organizar nos territórios. E agora a gente precisa fazer mais oficinas para que a gente consiga levar essas informações para toda a sociedade, no sentido deles pegar e se juntar a nós, para que a gente, juntos, preserve as águas, preserve o meio ambiente. Entendemos que o objetivo foi alcançado,
porque houve um engajamento maciço por parte dos convidados, dos atores que são relevantes na construção de todo esse processo. A gente teve aqui um número de 73 pessoas, se não me engano, presencialmente. Tivemos acompanhando simultaneamente no YouTube 50 pessoas. E para além disso, as visualizações estão sendo ampliadas a cada minuto. E a gente vê que está também na linha da educomunicação, ou seja, a gente está aliando todos esses processos, e mostrando, olha, é possível passar informação com qualidade para que as pessoas se apropriem dela e levem isso para adiante, para outros parceiros, multipliquem essas ações. Então, definitivamente, foi um grande sucesso, as pessoas estão muito satisfeitas e eu ainda mais satisfeito, porque a gente assim pode capacitar, potencializar mais pessoas para virarem carranca para defender o Velho Chico e oferecer água para toda a bacia em quantidade e qualidade. Música.